em Teoflotone, a manhã dessa sexta-feira começou um pouco tímida, né? Onde você e o Vitor Cui estão, Fantoni? Me conta aí. Nicomedes, nós estamos na Avenida Getúlio Vargas, no centro de Teoflotone, o centro comercial de Teoflotone, o centro comercial de 60 municípios do Nordeste Mineiro. E a movimentação ainda é tímida nessa manhã de sexta-feira, manhã de Black Friday. E vamos esperar que, aliás, os comerciantes esperam que os consumidores apareçam. Agora, Nicomedes, antes de comprar, tem que se prestar atenção. Eu vou conversar com o advogado Rafael Guzmão. Rafael, essa questão de compra, você disse que tem uma diferenciação entre compra online e compra em loja física? Sim, a gente tem que observar porque os critérios, as regras da compra virtual, da compra online, e há uma diferenciação da compra da loja física em que o consumidor tem um acesso irrestrito ao produto comprado. Então, a primeira diferença é a questão do cancelamento da compra. Nas lojas online, lojas virtuais, o próprio Código de Defesa do Consumidor prescreve um prazo de 7 dias para devolver o produto sem custo, sem eventual despesa. Já na loja física, isso é uma liberalidade do fornecedor, porque o consumidor teve acesso irrestrito ao produto. Pesquisar nos órgãos governamentais se aquele site é ou não adequado e apropriado para a compra. O quê? Agradecer ao Gabriel. Bom, o Rafael, perdão, que é irmão dele, mas Nicomedes, esperar agora, né, que o comércio em Teoflotone comece a movimentação, principalmente nessa reta final, e daí as orientações é só você fazer a compra segura, aproveitar realmente a oportunidade e gastar o seu dinheiro de forma consciente, cuidado com o crédito. Tudo isso é importante, Nicomedes. Com as imagens de Victor Cui, Fantoni Peso para o Balanço Geral.